Seja bem-vindo a mais essa aula de bandolim. Na aula de hoje eu vou ensinar você a tocar a introdução da música As Forças da Natureza, da forma como ela foi gravada no disco do João Nogueira e do Paulo César Pinheiro. Eu vou fazer o seguinte, para facilitar o seu aprendizado, eu vou tocar a frase e colocar também no vídeo a partitura e a tablatura para que você possa ir acompanhando conforme eu toco. E também recomendo que você pause o vídeo e vá aprendendo cada trecho desta melodia, pois ela estará aparecendo no vídeo, basta você ir pausando e tocando junto comigo, tá ok? Então vamos começar. Ela começa na nota Dó, aqui na oitava casa do bandolim. Então você vai tocar Dó. Depois, na segunda corda, a nota Sol, na décima casa. Depois, na sexta casa, primeira corda, a nota Si bemol. Depois, a nota Fá, na oitava casa, segunda corda. Depois, a nota Sol, novamente, né, na décima casa, segunda corda. Depois, a nota Mi bemol, na segunda corda, sexta casa, a nota Fá, novamente, na oitava casa, segunda corda. Depois, a nota Dó, na terceira casa, a nota Mi bemol, novamente, na sexta casa. Repete essa sequência, Dó, Mi bemol, e depois o Ré, tudo na segunda corda, esse trecho, e o Dó para terminar. Tá ok? Então essa é a sequência de notas. Tem uma digitação que eu faço que eu acredito que vai facilitar muito. Então eu toco essa sequência de notas da seguinte maneira, com o dedo 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 3, 2, 1. Então eu acho que essa sequência de dedos fica boa para fazer a digitação desta melodia, tá ok? Então qualquer dúvida que você tiver, pode mandar uma mensagem para mim aqui no vídeo, que vai ser um prazer responder para você e tirar qualquer eventual dúvida que você tenha a respeito de como tocar a introdução desta música. Então espero que você tenha gostado desta aula e aproveite então para aprender a tocar no bandolim a introdução de um samba, de um clássico da música popular brasileira. Tá ok? A gente se vê então na próxima aula. Até mais, muito obrigado!